Olá, tudo bem com vocês? Estou muito feliz de poder compartilhar com vocês, nesse quarto programa que a gente está podendo falar hoje, das 400 visualizações que nós já tivemos nesse período. E tudo isso tem acontecido graças a você, que tem nos possibilitado instrumentalizá-los naquilo que a gente entende que é interessante, que é importante, do compartilhamento da educação, do desenvolvimento das crianças. Crianças, adolescentes e até também do desenvolvimento e maneiras de poder estar na vida enquanto adulto. Essa condição tem sido muito interessante porque tem nos permitido ir e vir, poder, como eu disse agora há pouco, instrumentalizar as pessoas a estar nessa convivência. E, aliás, gostaria de retomar o nosso programa passado, quando uma mãe nos acessou, desejando orientação a respeito do uso da tecnologia, no caso, pelo seu filho, uma criança de 9 anos. Eu fiquei pensando nas preocupações dessa mãe, que falava do uso indiscriminado das ferramentas tecnológicas por conta do seu filho, e fiquei pensando se isso é uma preocupação dela, uma preocupação isolada, é uma preocupação de poucas pessoas, E eu tenho visto, nas várias vezes que tenho estado nas escolas, falando desse tema. Aliás, o nome dessa palestra chama-se Tecnologia e Filhos, uma relação perigosa. E as pessoas lá nessas palestras, que geralmente acontecem nas escolas, têm nos abordado perguntando exatamente o quanto a tecnologia tem entrado nas casas, tem entrado nos quartos das crianças, dos adolescentes e até dos adultos, invadido toda uma privacidade, e isso não está sendo visto como de fato algo perigoso, porque afinal eles estão em casa, estão em segurança. Mas será que seria dessa forma? Porque a tecnologia tem invadido cada vez mais cedo a privacidade das pessoas, e as pessoas não estão se dando conta disso. E como a criança era um ser em formação, ela de fato não se dá conta disso, porque é tudo muito fácil, é tudo muito tranquilo, entre aspas. Então essa palestra vem exatamente elucidar a intranquilidade deste tema, que infelizmente não tem sido visto com a importância que o tema merece. A propósito, eu chamo a atenção nesse momento para você que porventura seja gestor escolar, coordenador, diretor, proprietário de escolas, para que possa levar este tema para dentro das suas escolas, para dentro dos seus ambientes onde a criança e o adolescente precisa ser maior e melhor instruído a respeito do uso dessas ferramentas. Teria ele maturidade para enfrentar, para conviver, para partilhar, para compartilhar, para se exibir, na internet do jeito que eles fazem? Por que será que os adolescentes, sobretudo, precisam causar na internet? Por que essa necessidade de busca de afirmação de uma maneira tão intensa e indiscriminada? Então, são inquietações que a gente vai desenvolvendo no entorno da palestra, que vai possibilitando com que pais e educadores e todos os interessados possam estar entendendo. Então, Tecnologia e Filhos, uma relação perigosa, é uma palestra em que eu tenho dado já há quase 3 anos nas escolas, e tem sido muito interessante, porque nesse tema em específico, sou eu e mais uma outra pessoa que trabalha, que expõe condições da ferramenta tecnológica propriamente dita, a parte técnica, e eu entro então com a dimensão psicológica. Bom, vamos trabalhar? Temos aqui uma outra pergunta, muito interessante também. Eu vou ler a pergunta para fazer o meu comentário. A pessoa diz assim: oi doutora, adoro o seu programa. Não tenho nenhuma pergunta, pois meu filho não nos dá nenhum trabalho, mas gostaria de fazer um comentário. Temos ouvido tantas histórias de mães e pais que abandonam seus filhos. Não sei como isso pode acontecer, é um absurdo. Meu filho tem hoje 2 anos e é o nosso tesouro. Foi uma gravidez muito desejada e planejada por toda a família. Ele é o nosso filho único e não planejamos ter outro. E o primeiro neto dos 2 lados.
Eu e meu marido curtimos cada momento desde a gravidez. Ele é lindo, perfeito, um príncipe. Eu deixei de trabalhar para cuidar dele, pois não confio em escolinhas. Ninguém pode educar meu filho melhor do que eu mesma, não é verdade? Ele é super saudável, nunca adoece, pois até hoje mama no peito. Em casa praticamos o leito compartilhado, em perfeita harmonia. Enfim, com um presente maravilhoso desses em nossa vida, não me entra na cabeça como alguém pode abandonar uma criança. Então, você disse que seu filho é um príncipe, é perfeito, é um tesouro, raramente adoece, que você deixou de trabalhar para cuidar exclusivamente dele, porque você não confia em nenhuma escolinha que possa cuidar dele à altura da sua expectativa, pois você como mãe é a única que tem a possibilidade de poder retratá-lo como um príncipe. De fato, né, você tem toda a razão. Entretanto, eu fico perguntando aqui se é para eu comentar o seu comentário ou para que eu possa elaborar uma resposta. Como eu sou uma psicóloga e uma mulher e uma mãe, eu vou aí mesclar esses papéis e poder fazer um comentário em cima do seu comentário, que também pode ser entendido como uma resposta. Considerando que você falou tudo isso do seu filho, né, num cenário assim tão adaptado, tão cheio de situações abastecedoras para ele, fiquei pensando da dificuldade que seu filho poderá ter de crescer, porque ele está numa condição de uma superproteção, onde tudo vem muito redondinho, muito organizado, muito adaptado, e a vida não é assim, né? A vida tem vicissitudes a cada esquina, a cada passo que nós damos. E a criança precisa ser formada a cada passo que a gente ensina ela a dar. E eu estou entendendo que o seu filho não está autorizado nesses passos, porque você está mostrando para ele que tudo tem que acontecer ao alcance do seu olhar, da sua mão, do seu toque, da sua proteção, que eu diria é uma super proteção. E dentro de uma bolha, essa criança não consegue crescer, né? Você falou também sobre a sua indignação de pessoas que abandonam seus filhos, né? E aí eu fiquei pensando, qual é o seu conceito de ser uma mãe abandonadora? O que é abandonar? É sair para trabalhar, é deixar o filho na escola, é deixar o filho em casa em função da atenção de outros tutores? Então eu diria nesse primeiro momento, porque a gente pode conversar em outros momentos ainda, que você possa repensar essa sua necessidade, que é sua, que é particular, que é própria, né, na sua forma de ser mãe, muito na sua forma e não na necessidade. Então, essa reflexão é importante que seja feita para que seu filho tenha essa oportunidade de poder crescer, de poder evoluir e de poder formar a própria identidade. Senão ele vai entender que ele tem que ficar sempre misturado com a sua identidade. Ah, doutora, mas ele é tão jovenzinho, ele só tem 2 anos. É verdade, mas já ele não tem mais 2 anos. Mas se ele continuar entendendo que a vida tem essa redoma, a vida terá sempre uma redoma, com 2 ou com 20 anos. Finalizando o programa de hoje, gostaria de informar que na próxima semana abordaremos 2 questões também muito interessantes. A primeira será a da Daiane, que é uma mãe preocupada com a possibilidade do repeteco de comportamentos de timidez vividos no seu filho. Repeteco por quê? Porque ela foi uma criança tímida. Então ela nos pergunta como prevenir que isso não venha acontecer com seu filho. E a segunda refere-se a uma coordenadora pedagógica de uma escola da rede particular do estado, daqui de São Paulo, capital, que pergunta a respeito de comportamentos recorrentes de mordidas na educação infantil, que é onde ela coordena essa faixa etária. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, cuja indicação aparece aí na tela, porque ele é muito importante para que a gente continue sendo alimentada de suas perguntas, para que a gente elabore as nossas respostas.
Além do que, senhores coordenadores de escola, pensem na possibilidade de levar a nossa palestra para o seu estabelecimento. Obrigada.